Mas já pode ser mais pouquinho, é tipo o lado das vinhas, é tipo o lado aqui, já pode ser um pouquinho. Sim. Bem melhor que essa ideia. Mas agora, se formos, de facto, a gente estava aqui no jogo, almoçava aqui agora. Depois temos que ir para o Caracol. Não, não. Já não.